Pessoal, tudo Trex? Olha aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Galera, no vídeo de hoje eu estou aqui com mais um episódio, né, de Ark Survival Evolved, né? E galera, olha só, eu sou todinho agora. Eu recomecei aqui, por quê? O que aconteceu, galera? Eu vou explicar aqui, né? Vou coletar alguns recursos aqui e explicar pra vocês, né? O que aconteceu, galera? Eu estava jogando em alguns servidores. Beleza. Eu estava jogando em alguns servidores e acontecia que sempre que eu voltava a jogar, né? Sempre que eu acordava, né? Eu estava sem nada, como tinha roubado minhas coisas, tinha me expulsado de tribo. Então fica meio complicado isso aí. Olha só, velho! Caraca, já tem uma moradia pra mim. Caraca, velho. Mas beleza, olha só, galera. Então eu resolvi. Galera, recomeçar aqui no single player, beleza? Estou jogando no single player, como se a gente tivesse um servidor. Mas provavelmente daqui algumas semanas vai ser possível jogar em modo LAN nesse jogo, beleza? O jogo ainda está atualizando. E como eu disse, né, quando eu comecei a jogar esse jogo, ele está muito mal optimizado. Então tá dando um pouquinho de lag, um pouquinho não, tá dando muito lag, cara. Pra vocês terem noção, pra rodar esse jogo aqui no máximo, no momento, você precisa de uma Titan X, GTX Titan X. Ela custa mais ou menos uns 5 mil reais, cara. Eita, pico. Ela custa uns 5 mil reais, cara. Como é que eu vou comprar um negócio desse? Não tem como, não. Mas beleza, então, no momento eu vou estar jogando aqui com a minha GTX 550 Ti, né? Mas em breve eu vou estar comprando a GTX 760. Acho que não vai demorar muito, não. Em torno de 2 ou 3 semanas, beleza? Ok. Tá meio bugado, cara. Tem hora que parece que tá na resolução LOL. Eita, tô com muito peso, cara. Pera aí, vamos tirar umas coisas aqui. Caraca, tô com 58 madeiras. Você tá louco, cachoeira. Nossa, eu tô com 100 madeiras, velho. Vou dropar isso aqui. Vou dropar isso daqui e isso daqui também. Só acho que 100 madeiras é suficiente, beleza. Eu vou estar fazendo nossa moradinha já, galera. Porque eu fiquei muito atrasado lá quando eu comecei a jogar, né? Também eu não manjava muito não, né? E, opa, subi de nível, cara. Nem tinha visto. Eu vou estar evoluindo um pouquinho de vida. Vida é bom, hein? Ai, será que eu já posso fazer cama? Acho que não posso fazer cama, hein? Deu ruim. Eu vou fazer isso aqui e a porta. A porta é interessante, hein? Acho que só isso aqui no momento. Ai, caraca, eu acho que podia fazer cama. Ah, beleza. Esse Sleeping Bed já quebra um pouquinho do nosso galho. E oi, tudo bem contigo? Acho que eu já posso matar, hein? Deixa eu ver se eu posso fazer nossa lança, né? Preciso de fibra, cara. Ah, nem vou perder tempo com você agora, não. Aqui, você tá procurando algum lugar pra gente fazer a nossa casa aqui. Porque eu não quero morar na praia, beleza? Acho que eu spawnei em North Zone 2. É, North Zone 2 que eu estou, né? Ok, então bora lá. Espero que eu não encontre nenhum T-Rex. Porque, caraca, velho, eu morria muito quando eu tava jogando em off lá nos servidores, né? Cheguei a jogar em oficial, joguei em alguns unoficiais. E eu vou fazer o seguinte, galera. Eu vou ter o objetivo de domar todos os dinossauros aqui, né? Domar todos, todos mesmo. E em servidores eu vou estar zoando somente, beleza? Caraca, velho! Filha da mãe, cara, tem um escorpião ali, velho! Caraca! Corre, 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 corre! Eita, pega! Eita, pega, pula aqui! Beleza, acho que não passa ali, hein? Acho que não passa ali. É o seguinte, galera, vamos fazer aqui uma lança primeiro. Eu vou matar esse bicho. Quando eu falo que eu vou matar, mano, eu vou matar mesmo. Eita, pega, velho. Aí ficou tenso, hein? Deixa eu ver se você tá me seguindo ainda. Opa, opa, opa. Não tá me seguindo ainda. Ele tinha que se distrair com aquele dinossauro ali, ficaria fácil da gente passar ali, né? Ok, bora lá. Vou pegar aqui um pouquinho de tete. Acho que preciso de fibra também pra fazer a nossa lança. Não, preciso de flint. Fibra a gente já tem. Opa, acho que tem pedras aqui. Vamos ver se dá pra pegar. Vamos tentar pegar pedras por aqui, ó. Mano, não sei porque que eu tô querendo pegar pedra, né? Só de flint. Ok. Bora lá. Opa, tá calor, hein? Quantos graus tá aqui? 30 graus, cara. Você tá louco. É o Rio de Janeiro? Eita, pega. Juliana. Opa. Vamos fazer aqui uma outra picareta pra gente, né? Opa, já posso fazer nossa casa, hein? Já tem aqui algumas coisas. Só que não vou fazer aqui na praia, não, né? Como eu disse. Vou fazer na praia aqui não, que é bem desnecessário. Opa, opa. Aqui. Ai, cara, fiz outra lança, velho. Eu esqueci como é que se taca a lança. Eu vou olhar aqui nos controles.
Eu tô jogando praticamente tudo em LoL e Medium, mais ou menos assim, mas o que interessa é essa parte aqui, resolução, scale e as texturas, beleza, galera? Eu espero que daqui pra frente o jogo fique um pouco mais leve. Vamos olhar aqui. Eu não sei tacar lance, cara. Eu esqueci, mano. Eu acho que. Ai, caramba. Não é o X. Eu achava que era o X, mano. Mas o X a gente fica deitado. Olha só o Orion aqui na posição. Que bosta, cara. Vamos lá. Vou apertar o C aqui novamente. É o C, é o X, é o X. Beleza. A gente tem duas lances, cara. Opa. Eu não fiz a picareta, não. Não fiz, ué. Nossa, agora eu tô com duas picaretas ali embaixo. Ok, agora aonde que a gente tava indo? Eu acho que é pra cá, hein? Caraca, velho, que chuva é essa, mano? O jogo já tá mal optimizado e ele começa a chover. Isso até é louco, velho. Será que eu vou ter que passar por aqui mesmo, cara? Que eu gostei desse lugar aqui. Eu poderia fazer uma casa aqui, mano. Né? Mas vamos ver o que tem mais pra frente aqui, né? Eu sei que tem um escorpião. Isso aí eu já sei. Mas será que ele gosta de chuva? Ah, filha da mãe! Ô, filha da mãe! Eu vou trair ele pra esse dinossauro, galera. Como dinossauro. Como dinossauro que é mais gostoso que eu. Ai, caraca. Ai, caraca. Pera aí. Come dinossauro. Come dinossauro. Come dinossauro. Aí, ó. Dinossauro gostoso, vai. Come ele. Isso! Isso! Comeu a isca. Vai lá, vão lá. Olé! Ó o drible do Orion. Ó o drible do Orion, galera. Esse aí, ó. Quem é capaz de um escorpião no nível baixo é isso que você faz, beleza? Espero que não tenha outro por aqui, senão eu vou me lascar bonito. Ok, nossa, tá nevando aqui. Opa, opa, galera! Eu conheço esse lugar. Meu Deus, velho! A gente tá naquele lugar do trailer! Caraca, velho! Meu Deus! Caraca, galera! Eu nunca tinha visto nesse lugar aqui. Eu achava que nem existia, tá ligado? Porque eu nunca tinha achado, eu já tinha rodado o mapa inteiro. Quer dizer, inteiro não, se eu tivesse andado ele inteiro eu tava aqui, né? Caraca, velho! Já tem alguns dodôs por aqui. Nossa, esse gank é muito épico! É muito épico mesmo! Vou matar esses dodôs aqui. Depois quando a gente crescer, né? Subir de nível, a gente vai lá e treta aquele escorpião maldito lá na frente. Ok, vamos lá, vamos lá. Oi, dodô! Deixa eu pegar você, peraí. Não dá pra pegar esse não, a picareta não. Eita. Ah, tá desativado o negócio de arrastar os bichos. Depois tem que desativar isso daí. Eu só sei, galera, que eu fiz o seguinte. Como eu detesto gravar à noite, eu fiz o seguinte, eu coloquei à noite pra passar 3 vezes mais rápido, beleza? Porque com a noite que é muito escuro, não tem como gravar não, beleza? Opa, tem um dilo ali. Eu vou fazer o seguinte, pera aí, deixa eu ver se eu tenho couro. Ai, cara, tem dois strikes aqui. Peraí, peraí, peraí. Eu preciso de 25 couros e algumas fibras, né? Acho que dá pra gente pegar isso aqui. Ah, Dilo, Dilo, Dilo. Vou matar aquele Dilo ali que acho que vai ser fácil, galera. Opa, opa, tem estego aqui. Tem um ice drop ali, mas acho que eu não posso pegar por causa do meu nível. Acho que é um nível baixo ainda. Vem, opa, que nível é ele? Nível 1, GG, vem, vem. É, cara, não encosta na minha cara, não. Não encosta na minha cara, não. Ai, caraca, matei, matei. Agora cadê seu irmão? Seu irmão não viu, não. Vamos lá. Eu preciso de couro, galera. Vamos lá, machado. Ok. Não, quatro couro só, velho. Esse bicho tá pele e osso. Ok, vamos lá. Cadê os outros? Cadê o outro? Cadê você, miserável? Ah, miserável. Caraca, velho, esse lugar aqui é muito épico. Opa! Nossa! Que susto, cara! É só um pterodáctilo. Ok, vem cá, monstro. Ai, cara, que eu tô com fome. Pera aí. Vem cá, monstro. Ó, vou dar um salto aqui sim. Vai, xablau! Ai, cara, errou! Ai, cara, nossa, quebrou. Ah, filha da mãe, cara! Só falta juntar todo mundo em mim. Ai, caramba! Opa! Opa, não, tô morrendo, não, não posso morrer, cara. Vamos beber uma água aqui, né? Beleza, vai, vai. Não tem peixe aqui, não. Ah, tem só um peixe ali. Opa, dois. Ai, cara, que susto, cara! Sai daqui, miserável!
O que que... Ah, um giro. Achei que era um reto, tá ligado? Nossa. Ainda não tem filhote. Sai daqui, não. Cara, vou morrer. Vou morrer. Não, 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 não. Sai daqui. Sai daqui. Sai daqui. Sai daqui. Não, velho. Filha da mãe, cara. Pelo menos agora eu sei onde que é, galera. Vamos lá. Onde a gente nasceu? Pera aí, galera. Vamos olhar aqui onde a gente nasceu. Ah, a gente tá pertinho. Vamos olhar aqui pela praia. Eu sei mais ou menos onde a gente estava antes. A gente tava perto de um brontossauro. Caraca, velho. Como que eu fui morrer, velho? Que viagem é essa? Eu já posso fazer até nossa casa se eu pegar meus itens de volta. Ok. Cadê, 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 cadê? Nossa, não é possível que eu perdi o lugar, velho. Que lugar é muito foda. Eu não posso perder aquele lugar, não. Ok. Eu tenho que achar minha fogueira, que eu tinha feito uma fogueira aqui, que eu já tava jogando um pouquinho. Né? Ok, cadê, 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 cadê? Eu acho que é pra cá, galera. Porque não tava tão longe lá, aqueles lugares lá não, né? Ok. Vamos por aqui, galera. Eu acho que é por aqui, hein? Ah, não é não, velho. Ah, não é possível que eu perdi o lugar, cara. Não é possível. Achei! Achei, galera, achei, achei. Nossa, agora a gente não vai se perder nunca, tá ligado? Ah, mas infelizmente tem aquele escorpião ali. Se ele vir, eu vou ter que atrair ele pro. Ah, será que o Trek matou ele? Se eu tiver matado o cara. Obrigado. Ok, vamos lá. Ah, ele matou sim, mano. Ah, escorpião, fraco. Opa, pera aí, meus itens continuaram comigo? Não, não, é porque eu peguei algumas coisas no caminho mesmo. Ok, vamos lá. Eu acho que o meu corpo tá no mar, hein? No mar não, como que se aquilo lá fosse um mar, hein? Tá no rio ainda. Ó, peraí, comi essa fruta aqui, que fruta tem água. Beleza, beleza. GG, galera. GG, mano. Achei um lugar mais épico aqui do jogo, pelo menos na minha opinião. Depois tem lá no vulcão, né? No vulcão não nasce nenhum tipo de dinossauro lá no topo, não, né? Lá é bom pra morar. Opa, minha mochila deliciosa ali. Ok, não tem nenhum Dilo atrás de mim, né? Vamos lá, vamos por aqui pelo mar aqui. Galera, isso aqui não é um mar, velho. Eu tô viajando. Isso aqui não é um mar, isso aqui é uma lagoa, uma represa, né? Será que a água acaba aqui com irrigação? Acho que nem vou precisar desse nome, né? Porque já tem muita água aqui, né? Só vim aqui beber. Vou precisar fazer sistema de irrigação por enquanto, não. Ok, vai, vai, vai. Beleza, beleza, GG. Agora a gente vai fazer a nossa casa, galera. Eu acho que já tem coisa suficiente. Uma, duas, três. Beleza, Test Foundation. Isso aqui. Ah, faltou, velho. O que que tá faltando pra gente fazer nessa porta? Telhado a gente vai ter por enquanto, não, galera. Eu acho que não, né? Vou pegar aqui um pouquinho de teto, né? Aí quem sabe dá pra gente fazer nosso telhado. Eu acho que nem desbloqueei ele, não, né? Beleza, beleza. Nossa, meu inventário tá muito cheio. Você até é louco, velho. Ok, vamos olhar aqui. Acho que a gente nem precisa de outra madeira. Eu não liberei o telhado ainda. Vai ser só isso aqui mesmo. A gente precisa de fibra agora. Beleza, só quatro fibras. Só quatro fibras, cara. Não, só mais uma agora. Só mais uma. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Caraca, velho. Não vai vir nenhuma até agora, tá ligado? Só porque a gente precisa de uma. Aí não vai vir. Ah, veio seis de uma vez. Beleza. Então é isso aí, galera. Eu vou fazer aqui nossa casa. Acho que a gente evoluiu bastante nesse episódio. Ao contrário dos outros, né? Que não fiz praticamente bosta nenhuma, né? Ok. Opa. Deixa eu ver aqui um lugar bacana que eu posso fazer essa casa. Vou fazer aqui mesmo de começo, né? Depois a gente faz uma mansão, um Thug Orion aí, né? Ok. Vamos pegar isso aqui e isso daqui. Eu acho que precisava de mais alguma coisa, cara. Ah, sim! Eu precisava de teste do Warframe. Beleza. Opa! O que é isso aqui? Opa! Ah, isso aqui. Ok, vamos lá fazer aqui a nossa fundação, né? E é assim que se faz uma casa, galera. Agora aqui a nossa parede. Beleza. O que tá ficando no gráfico LOL? Tem que saber o que tá ficando assim, mano. Fica no gráfico LOL, aí depois volta pro médio, né? Agora cadê a nossa teste do frame? Tá aqui, ó. Delícia! Ok, agora a nossa porta. Eu coloco por dentro que eu quero já dormir. Ok, galera, esse aqui.
foi o nosso vídeo de hoje. Eu não fiz aquela mansão também não, né? Mas pelo menos, né, eu dei uma evoluída aí. Encontrei um dos melhores lugares do jogo. Eu vou estar mostrando aqui a localização. Olha só, né? Não tá muito longe não, né? E é isso aí, galera. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa aquele like gostoso aí pra apoiar, beleza? E se inscreve no canal se você não for inscrito. E me siga lá no Twitter, beleza? Tá tudo aí na descrição, ok? Então é isso aí. Ah, e outra coisa, eu já tava me esquecendo de falar, beleza? Aí na descrição tem um blog, beleza? Eu quero que vocês visitem esse blog. Agora não é blog, mas que agora virou site, né? Virou um site, tem um site aí, né? Na descrição, que ensina tudo sobre Ark, beleza? Pelo menos quase tudo, ele ainda tá postando várias coisas lá. E tudo que sai de novo aqui no Ark, eles postam lá, beleza? Então tá tudo aí na descrição, então confiram lá, beleza? É uma parceria que eu fiz aí, né? Então é isso aí, galera. Valeu, falou e fui! Agora eu vou dormir aqui nessa cama dele.